Olá pessoal, tudo bom? Tava morrendo de saudade de vir aqui gravar pra vocês e hoje eu tô aqui pra gravar um tutorial de maquiagem para o inverno. Então espero muito então, que se vocês gostem desse tutorial comigo. Vem comigo. Bom meninas, eu vou começar aqui com o meu fixador de sombras. Esse aqui é o fixador Primer Potion, réplica da Urban Decay. E eu vou aplicar ele em toda a minha pálpebra móvel, tá? Aplica toda aqui embaixo também, tá? Tá usando essa sombra aqui da paletinha Laker, que é essa bem aqui. Eu não sei se a câmera vai focar direitinho. Focou, né? É a Buck. E com o meu pincelzinho, é meio chanfradinho, eu vou aplicar ele em todo esse canto externo dos meus olhos, tá? Então vamos começar aqui. Fazendo o famoso Vzinho aqui. A gente faz sempre pra demarcar aqui. Levando pro côncavo. Uma marcada bem legal aqui. E venho com um pincel de cerdas sintéticas de esfumar e vou dar uma esfumadinha nesse marronzinho que eu acabei de aplicar. Bem de leve. Pronto. Logo em seguida, eu vou entrar com essa outra sombrinha aqui, da mesma paletinha. E com o meu pincel de esfumar, também do Kit da Smine, eu vou aplicar por cima desse marrom que eu acabei de aplicar. Aqui, ó. E como já vou logo esfumando, vou aprofundando bastante esse canto externo aqui. Esfumar isso aqui. Pronto. E com esse outro pincelzinho aqui da réplica da MAC, que é a numeração 219. Então eu vou aplicar com a outra paletinha da Naked 2, que eu comprei com a Lugrelê. Eu vou usar esse preto aqui do cantinho, ó. O nomezinho dele é Back Blackout. Então, vou pegar aqui um pouquinho, bem pouquinho, porque ele é uma sombra mega forte. E aqui, ó, somente nesse Vzinho aqui, ó. Só pra aprofundar esse cantinho, tá? Não vou levar lá pro côncavo. Aplicado, volto com o pincelzinho de esfumar. E vou esfumar esse preto aí, ó. Prontinho. E pro preto não ficar muito demarcado, eu vou voltar com a Smog, aquela sombra que eu usei ainda há pouco. E vou aplicá-la por cima do preto. Novamente, levando pro côncavo, tá? Pronto. Criamos o nosso côncavo. Bom, e a sombra que eu escolhi para entrar aqui na pálpebra móvel foi da paleta Naked 12, que é essa aqui. Não reparem as minhas unhas. E vou aplicar com esse pincelzinho aqui de sombra. Desculpa, gente, eu tô olhando pro lado, é porque não tô gravando no meu quartinho de maquiagem, como já deve vocês perceber. Então tudo que eu tô usando tá em cima da minha cama. E eu tô usando só mesmo a bancadinha aqui pra apoiar a câmera, espelho e alguns pincéis. Mas a maioria das coisas estão tudo pro lado daqui, tá? Então eu vou usar esse pincel aqui, réplica da MAC.
E vou pegar aquela sombra que eu acabei de mostrar pra vocês e aplicá-la em toda a pálpebra móvel aqui, ó. E levando um pouquinho aqui já pra cá, ó. Certo? Então, vou voltar com aquele pincel da sombrinha marrom e vou só acender aqui essa área. Prontinho. Gente, eu não sei como é que tá a questão da iluminação, mas eu gostaria muito da opinião de vocês no final do vídeo abaixo, tá? Então, como vocês viram, não teve segredo nenhum. Foi só um pouquinho de esfumado, uma mistura de cores, um tom mais claro na pálpebra móvel. E o nosso look dos olhos tá quase pronto. Então agora eu vou entrar com esse lápis aqui lá da Contengrama, que é o Lá, e vou aplicar aqui. Gente, a sobrancelha. Cantinho aqui. Você pode espalhá-lo com o dedo ou com o pincel. Eu prefiro aplicar com o dedo. Pra mim não tem segredo, não tem história. E eu vou entrar com essa sombrinha aqui, ó. A paleta Naked 12. Que é a Fox. Essa aqui, tá? E eu vou aplicá-la aqui, ó, por cima desse lápis que eu acabei de passar. Pronto. Agora nós vamos para o nosso delineado. O estado dele já está assim, ó, mostrando o fundo. E ele tava meio que ressecado, porque sempre tinha mania de aplicar delineador e deixar a tampa aberta. Então não façam isso. Sempre que vocês forem aplicar delineador em gel, sempre tampem, para que vocês não venham a perder o delineador de vocês. Então, o que que eu fiz? Eu apliquei um pouquinho de óleo de cabelo, nosso segredo, tá? Apliquei um pouquinho de óleo de cabelo aqui dentro, aquele reparador de pontos que nós chamamos, né? E ele deu uma amolecida e ficou bem legal. Então, vamos fazer o nosso delineado. Eu vou usar esse meu pincel aqui da Sigma, que é o E05. E vamos pro nosso delineado, que é o carro-chefe da nossa maquiagem de hoje. Vamos lá? É importante você fazer delineado com calma, tá? Se você não tem prática de delineado, faça com calma, treine bastante, porque delineado é treinamento. Eu não sou 100% ainda delineado, mas tô chegando lá. Você dá uma limpadinha aqui no pincel. E o que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar a sombra da Naked 2, a Black Blackout, que é essa aqui, e vou entrar com ela nessa parte de baixo aqui com o meu pincel de corte reto, que é esse aqui, ó, réplica da MAC também, tá? Não vou até todo os olhos, tá, gente? Vou até aqui só. Olha como essa sombra é poderosa. E já venho esfumando ela ao mesmo tempo. Por que que eu optei por não usar lápis? Porque eu acho que a sombra, ela dá uma durabilidade melhor. Não tem aquele problema de estar escorrendo. Então eu gosto muito de usar a sombra ao invés do lápis preto. Acho que já deu pra vocês perceberem, tá? Então por cima dessa sombra preta eu vou usar esse lápis aqui da Natura Aquarela, que ele é um tom de cobre. E na linha d'água eu vou usar o meu lápis pele da Contengrama. Todos vocês já conhecem. Só pra dar uma aumentada no olhar.
vamos para a nossa máscara de cílios. Antes de eu aplicar a máscara, vou dar uma penteada aqui nele primeiro. Dar uma arrumadinha aqui. Vou usar o meu Curvex. Pra dar uma curvadinha no cílio, porque já que o cílio que eu vou usar, ele é super curvado. Então, pra que se misture os dois. Ai, toda vez que eu uso Curvex, o lagrimo que só. Não que eu aperte a pele, porque custou no meu olho sensível. Então pronto, meninas, apliquei aqui o Curvex. E vou usar a minha On By One, da Maybelline, para marcar os cílios. Vou aplicar esse cílio postiço lindo. Ele é super natural. Ele é da Belize. E eu vou aplicar usando essa cola aqui, que eu também já mostrei no vídeo de comprinha pra vocês. Segundo a cola, ela tem uma durabilidade de 16 horas. E eu já usei a outra cola dessa e confesso que eu gostei bastante. Eu não gosto porque quando a gente dá uma espirradinha, sai quase que o tubo inteiro da cola. E eu comprei errado também, tá, meninas? Em vez de eu comprar a branca, eu comprei a preta, mas tudo bem. Se mistura do delineado, dá pra esconder legal. Então vou aplicar os cílios postiço e já volto com vocês pra gente terminar essa maquiagem. Agora vamos para o nosso batom. Vou começar aqui com um contorninho básico de lábios. Vou usar o meu contorno da NYX. Passei base aqui para deixar bem tonalizado o mesmo tom os lábios, para não ficar diferença no tom do batom. E vou pegar o meu pincelzinho de lábios para aplicar um batom da vez, que como todo mundo sabe é o meu preferido da MAC. Prontinho, batom aplicado. Agora eu vou fazer a técnica do corretivo ao redor dos lábios. Vou pegar esse pincel aqui. Sim, os meus lábios são desse formato. Muita gente pergunta se meus lábios são realmente desse formato e eu desenho. Não, esse formato mesmo, meus lábios são grandes. Bom, apliquei aqui, corretivo ao redor aqui. Vou só reaplicar um pozinho aqui na lateral. O pó que eu tô usando hoje é o da Shiseido, na cor SP40. Vamos lá começar a dar o acabamento na nossa make. Fiz um contorninho aqui, mas o contorno, a pele já aderiu o pó. Então, vou reaplicar o contorno novamente. Eu usei o Vult Soleil na cor 01. E usei aquele kit que eu mostrei no vídeo de comprinhas. Eu usei esse pincel com tudo pra fazer aqui o meu contorno. Então aqui vou aplicar novamente. Dá pra ver, né?
certo. E, esqueci de reaplicá-lo também aqui na lateral do nariz. Técnica de afinação. Bom, meninas, voltando, tinha acabado o cartão de memória da minha máquina. Continuando a maquiagem, já apliquei aqui o contorno do nariz, lábios, eu vou só aplicar o blush agora. Eu vou usar esse aqui da MAC, que é o Arm Soul Mineralize Blush. E eu não vou usar assim um blush, vai dar uma parada muito forte aqui como é que eu posso dizer aqui? Porque a boca já tá bem em si, ela tá bem marcada, então não quero ficar muito colorido a pele. Bom, gente, nossa make tá terminada. Como vocês viram, não teve segredo, não teve dificuldade nenhuma. Foi um olhozinho não tão neutro, mas também não tão marcado. Os lábios já foram super bem marcados, super bem desenhados, apesar desse ser o design dos meus lábios pintados. Sem batom não dá pra ver. Deixei assim bem clarinho aqui a questão do blush, até porque eu já havia feito o contorno, então já deu assim uma destacada maior aqui no rosto. Bom, então vou para mostrar para vocês os produtos que eu usei para preparação de pele. Eu usei aqui o meu Egg Pore como primer. Apesar dele falar que ele já preenche poros e tal, linhas finas, eu usei por cima o poros dilatados da Conté 1 Grama. Base, eu usei a minha Matte Master da MAC. Corretivo, eu usei o meu Studio Finish NC35. Para sobrancelha, eu usei o Dual Perfect da Conté 1 Grama, que é o prático e ideal, que é o meu tom, que é para pele clara. Para limpeza de pele, eu usei os meus queridíssimos da Conté 1 Grama também. E de pó, eu usei o da Shiseido que eu acabei de falar para vocês. Então, gente, essa foi a nossa make de hoje. Eu vim aqui pra matar muita saudade que eu tava sentindo de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, cliquem gostei pra mim. Se inscreva aqui embaixo no meu canal. Ajudem a divulgar o meu trabalho. Se inscrevam também na minha fanpage. Não se esqueçam, ainda dá tempo do sorteio. Gente, corre lá na minha fanpage. Participa do sorteio. Eu vou deixar o link, todos os links do blog e da fanpage. Vai estar tudo aqui embaixo. E obrigada por tudo, meninas. Então, beijo muito grande a todo mundo. Fiquem com Deus e a paz do Senhor Jesus. Tchau, tchau.